Dois integrantes da Polícia Militar de Santa Catarina foram homenageados pela Assembleia Legislativa com uma moção de aplauso, proposta pelo deputado Sérgio Guimarães. O soldado Lucas Diego da Silva e o cabo Wagner da Silva atuaram em uma ocorrência no município de Palhoça, na Grande Florianópolis, quando um idoso foi atacado dentro de casa por um cão da raça Pitbull e teve um dos braços dilacerado. Dito pelos médicos do SAMU, do helicóptero Arcanjo, que se os policiais militares não tivessem feito o primeiro atendimento, o procedimento de torniquete na vítima, que teve o braço amputado, essa pessoa teria morrido. Então, a importância desses policiais, que eu sempre defendo e digo que eles enxugam gelo com toalha molhada, que estão na rua com toda a dificuldade de efetivo e por aí vai, mas dando a vida por nós, por isso que é mais do que justa essa homenagem, e eu vou seguir sempre nessa linha, defendendo quem nos protege, quem dá a vida pela gente. A gente é uma pessoa que está ali passando por diversos momentos, situações difíceis. Esse do cachorro foi bem pesado, assim, um cheiro muito forte dentro da casa, o som do cachorro, o senhor ali naquela situação, um ambiente muito pesado. E é legal que alguém público reconheça a gente. A gente sai de casa sem saber o que esperar, que tipo de ocorrência a gente vai atender e se às vezes a gente vai retornar para casa, né? Então, toda manhã é uma despedida com a família e todo retorno é uma felicidade de reencontro, né? A gente está sempre pronto para servir qualquer tipo de ocorrência e a gente agradece pelo reconhecimento.